É imensa a minha satisfação em mais um dia que Deus nos deu, ter o prazer de louvar o seu santo nome, bendizer o seu santo nome. Eu hei de entoar o hino da harpa cristã de número 54. Esse hino tem quatro estrofes, mas eu hei de cantar apenas a primeira e a última com seu respectivo coro. E antes eu quero deixar aqui dois versos registrados em Salmos de número 145 que diz: Eu te exaltarei, ó Deus, Rei meu, e bendirei o teu nome pelos séculos dos séculos. Cada dia te bendirei e louvarei o teu nome pelos séculos dos séculos. Eu edito ao hino da harpa cristã, 54, como eu falei, e esse hino tem um título que diz: Louvemos ao Redentor. Teu Rei, teu Salvador, que sob a cruz em teu lugar, seu sangue deu pra te salvar. Se sob a cruz em meu lugar, Jesus morreu pra me salvar. Salve, seguro nele estou, pois com seu sangue me descansar em Cristo, pronto a perdoar, confia nele de coração e teu será o grande perdão. Se sob a cruz em meu lugar Jesus morreu pra me salvar, salve, seguro nele estou, pois com seu sangue me Se você gostou, dê o seu like abaixo, aquele like assim. E mais, você pode compartilhar. Também deixe seu comentário. E você pode também, caso não tenha ainda feito a sua inscrição abaixo, inscreva-se e vamos propagar e difundir estes hinos maravilhosos da nossa harpa cristã. Fique na paz de Cristo Jesus, o único Senhor nosso. Amém.